eles vão ver o que é bom. Nós vamos defender o território. Não importa quem seja, pode ser o SIG, não faz diferença. Mesmo se fosse a minha própria mãe, eu ia lançar os covos nos covos dela. Jake, assume a posição. Entendido, tô indo. Eu quero comprar uma parte do barco. E o único jeito de fazer isso é defendendo o que é meu. É simples. Com Sean planejando expandir os negócios e Jake de olho na sociedade do Saga... Se vai dar certo? Talvez não, talvez sim. Uma temporada rápida é tudo que os comandantes precisam para impressionar seus respectivos chefes. Se eu vou me divertir lançando em cima do SIG, com certeza. Agora a brincadeira vai começar. Você está pronto para bombardear, para lançar em cima dele? Positivo. Estamos quase prontos. Pronto, chefe! Entendido. A gente também está quase pronto. Pronto, capitão! Eu estou ansioso. Vai ser divertido. Faça a contagem, Jake. Atenção, atenção. Os outros barcos não vão ter opção, a não ser mudar de região. E cinco. Eles vão ser massacrados. Quatro. Aqui já tá no jeito. Três. Dois. Um. Lança, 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 lança essa porra! Olha a bomba! Povo na água! Ninguém segura a gente! Que delícia! É jogo sujo! Esse território é nosso! Lançar em cima significa bloquear propositalmente a fieira de outro barco. Quem lança em cima precisa saber a direção dos caranguejos para interceptá-los antes de entrarem nos covos do concorrente. Ele lançou um perto do outro. O Sig sabe que tem caranguejo aqui. Ele queria fechar essa área. Então, expulsando o Northwestern daqui, eu pego os caranguejos que eu preciso e compro o barco novo pra fazer a empresa crescer. 3, 2, 1, manda pra água! Meu Deus, João, você fez isso de propósito? Os dois covos caíram na água ao mesmo tempo. Que coisa linda! Perfeito. Ele não tem escapatória.